caros amigos, sejam bem-vindos ao canal BJ Móveis Planejados, trazendo novidades daquele jeito. Mas eu vou adiantar falando que esse tipo de móvel com essa qualidade, infelizmente, às vezes é um pouco difícil a gente encontrar no meio de grandes cidades. Mas se a gente for sair um pouquinho fora de grande cidade, a gente encontra um tipo desse de construção com essas decorações, que é um lazer muito e muito incrível mesmo. E tem lugares que é para lazer. Imagina um lugar bem aconchegante como esse que a gente está vendo, com familiares, amigos conversando. Depois de um dia ou de uma semana bem corrida, com certeza é um lugar que traz uma tranquilidade, uma sensação muito boa. Eu sei que muitas das pessoas, nós hoje não temos muitas condições para que a gente possamos fazer esse tipo de móvel ou decorações, mas com certeza para aqueles que têm condição, é uma ótima inspiração, porque imagine você poder estar num lugar tão silêncio, tão lindo como esse aí. Com certeza é uma sensação diferente que a gente consegue sentir depois de chegar num lugar desse. Imagina, por exemplo, a natureza aí e uma casa bem decorada com madeira. Mano, é sem comparação. E esses projetos, eles são ótimos, porque além também de utilizar madeiras, que ainda deixa mais um lugar aconchegante, um lugar muito incrível, isso é muito bom, por natureza, porque são coisas, por exemplo, quando a madeira gasta, ela não causa nenhuma poluição, mas sim, como eu estava falando sobre madeiras, né? Que é muito bom a gente poder utilizar, porque ela não causa nenhuma poluição depois. Então, é isso que a gente precisamos nos dias de hoje. Às vezes, uma pessoa chega num lugar desse, mesmo cansado, sabe, você poder sentar, sentir aquele alívio na mente, uma sensação que ninguém consegue explicar. Mas por quê? É porque o lugar está bem decorado, tá no meio da natureza e essas decorações incrivelmente, né, bonito. Então, se você tem um lugar sobrado, você está pensando em fazer isso, é uma ótima ideia. E para você que gosta de assistir e acompanhar no canal este vídeo, eu incentivo também que continue sempre vendo, acompanhar o meu canal. E sempre vou pedir para que você deixe seu like, porque assim o YouTube, ele vai poder recomendar os meus vídeos para você quando eu lançar novidades, porque todos os dias eu trago. Valeu!